amor, meu coração, meu carinho e muito mais. Mas parei por um instante. Eu fui só tentar tirar direito o pó que tava acumulado aí. Achou. Eu achava que aqui falavam uma outra língua. Sei lá, um tipo de inglês, sabe? Que eu não ia entender. Você gosta de criança, não gosta, Quitéria? É, quando era criança eu gostava, mas depois eu perdi o contato, né? Mas acho que eu gosto. É um assalto, mano! Não para no ponto, não! Esse menino é filha da Zefa, já vi ele lá no prédio e tudo. Sabia, Léo? Que eu fui assaltado no Vila Mendes? Olha, no começo do casamento era muito bom. Nossa senhora. Olha, o mesmo que tá num mar de rosa. Ó, diz que casamento só presta uns merdias. Vai sim cuidar dos filhos da dona Suzana, tá me ouvindo? Não tem nada que ficar viajando sozinho com o namorado. Wilton, cuidado! Entra aí que eu te levo pra casa. Não, mora ali, ó. Não precisa não, não quero atrapalhar. Que isso, não tem problema, eu te levo pra casa. Na quinta-feira, eu cheguei tarde em casa, né? Ó, por sorte, o Léo tava dormindo na frente da TV. Ó, eu fechei a porta do quarto e apaguei. Dormi direto. No dia seguinte, quando eu saí pra trabalhar, ele tava lá assistindo Bom Dia São Paulo. Pensei, ah, deve ser folga dele, né? Tchau, Léo, tô indo. Falei alguma coisa pra ele, ó, e fui trabalhar. Trabalhei. A noitinha, quando eu voltei, o desgramado tava do jeitinho que eu saí, sem danadinha. Eu falei, mas não é possível? Esse homem é muito parado. Ô, Léo. Aí eu chamei por ele umas 3 vezes. Léo. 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 Ô, Léo. Eu fui lá chacoalhar o homem, ele tava frio. Ai, levei um susto, ele tava duro. Ah, mas você tá duro? Tava morto. Tá morto, Léo? Ô, Rai, tu já imaginou, assim, de passagem, que o teu homem pode ser eu? Eu não tô atrás de homem, Grodinei. Eu quero um marido. Oxe, não é a mesma coisa, não? Ou tu acha que a qualquer momento vai aparecer um sujeito estranho aqui, cheio de flor na mão pra tu? E tu vai olhar pra ele e vai começar a ouvir sininho, né, Rai? Você não é aquele rapaz que outro dia tava dando uma de ladrão lá no ônibus? Eu? Você mesmo. Um busão? É. Que busão que era? No Vila Menk. É, assaltando o Vila Menk. Não, não era eu não. Alô? Oi, Quitéria, beleza? Como que tá falando? Sou eu, pô. O que eu tô fazendo? Tô fumando. Tô fumando e esperando a vaca da Dona Odete. E aí? O que você acha, Quitéria? Acho nada. Como você não acha nada? Ah, eu não entendo bem esse negócio de modelo, de composite. Quem tá falando que é pra você entender alguma coisa? É só pra você falar se você gosta ou você não gosta. Não. É enfermeira, bailarina. Uma pessoa responde, ah, eu queria ser empregada doméstica. Porque isso daí não é um desejo, né? Que a pessoa tem. É uma sina mesmo.